casa, pra dois. Aê! Muito boa tarde. Muito boa tarde. Muito boa tarde pra você. Muito boa tarde pra você. Muito boa tarde pra vocês todas. Muito boa tarde pra todo mundo. Gente, que mesa linda, hein? Que mesa bela. Nós temos a nossa âncora aqui, agora também, que está aqui toda de âncora. É, a nossa chefe está âncora. Ancorada. Né? Ancorada. Está ancorada, aqui. Literalmente. Vamos lá, salve Brasil! Começando mais um Mesa pra Dois. Hoje, quarta-feira, 21 de setembro de 2022. É essa a câmera aqui. Boa tarde pra você que está aqui também ligado com a gente no YouTube, youtube.com/NovaBrasilFM. Eu sou o Luciano Oliva. Uma linda tarde de quarta-feira pra você. Eu sou a Ana Pellicerri e este é o Mesa pra Dois. Hora daquela pausa necessária no seu dia pra curtir uma boa música e a música popular brasileira. Isso. Bater um papo sobre os assuntos do dia. Enfim, respirar. Hora da respirada, né? Aquela hora do almoço, a gente para pra dar um descanso. Você que já fez o primeiro tempo vai ter um descanso agora pra fazer o segundo tempo. No Mesa pra Dois, a gente tem o prato do dia com os assuntos do momento onde você participa, dando a sua opinião, contando a sua história. Isso. Tem o Respira também, que é aquela pausa pra refletir, pra dar um gás ainda maior no seu dia. E hoje, quarta-feira, nós temos mais um em cena. Já tá na coxia? Tá na coxia. Tá na coxia? O sinal tá preparado pra fazer? Pode, já pode dá o sinal? Dar o terceiro sinal? Pode? Terceiro sinal, por favor. Então, bora. Mesa pra dois. Em cena. Agora sim! Gente, hoje a gente tem em cena com ela, que é atriz, é autora, já tá aqui com a gente. A Bela de verde, tá combinando com a marca da Nova Brasil. Ó, ela tá em cartaz no Teatro Morumbi Shopping com o espetáculo A Reclamação da República. Graziela Moreto, que prazer receber você aqui. Nossa, aê! Gente, eu tô fazendo uma live pela primeira vez na vida. No Instagram. Olha, Thalia Denise vai fugir, que ela já não quer mais participar. Se revoltou, volta, vai embora. Ela volta. Ela foi preparar mais quitutes pra nossa mesa, hein? Ó, quitutes maravilhosos. Aí, eu estou muito emocionada e comovida de fazer uma primeira live aqui. Aqui na Nova Brasil. Na Nova Brasil FM, que eu tava conversando com a Ana agora há um minuto. E eu vinha ouvindo no rádio, por acaso eu ouço essa rádio e não estou mentindo. Eu ouço essa rádio, entre outras rádios, eu ouço muito rádio. Uhum. E quando eu vinha vindo pra cá, eu tive uma certa comoção dentro do carro, porque primeiro eu vinha vindo pela 23 de maio, que é um caminho que eu fiz muito na minha vida, porque eu sempre morei no Campo Belo ou na Zona Sul e sempre vinha trabalhar no centro, fazer teatro aqui, no centro, aqui em volta. Esse caminho sempre foi um caminho muito da minha vida. E eu sempre fiz esse caminho ouvindo rádio. E o rádio, eu acho, eu fiquei comovida, porque o rádio faz tanta companhia pra gente. Rádio é uma coisa que não tem, eu acho assim, eu tava pensando agora mesmo na internet, né, assim, como é que o rádio é, pra gente sempre foi essa capacidade de comunicar tanto, que a gente fala, internet agora, tudo é assim, chega em todo lugar e tudo mais. O rádio, ele sempre teve essa vocação, né? De chegar nas pessoas que estão mais distantes, de chegar em quem tá isolado, de chegar em quem a televisão não chega. E eu, esse espetáculo que eu tô fazendo, ele também é um grito de amor ao teatro, que ainda é uma coisa um pouco analógica, como a gente... Claro que o rádio hoje também tá pela internet. O rádio também é digital, também, mas lógico, a gente não perde, né? Como o teatro não perde aquela coisa... Exato, ele é artesanal, a gente junto aqui... A gente faz todo dia, igual ao teatro. Exato. Igual ao teatro, e tudo pode acontecer. Então, muito obrigada. Nem um dia é igual ao outro, né? Nunca. Eu acho que é isso que também, o teatro de improviso também é isso, né? Às vezes você tem uma pauta e vocês estão ali com o texto e tudo mais, mas o que vai acontecer aqui entre a gente é a magia. Você nem imagina ainda. Pode entrar o time de basquete, Brincadeira. Não é assim, mas de qualquer forma, né, Grazi? A gente, claro que tem que ter essa coisa do, né, realmente, que torna vivo, né? Tanto o teatro quanto o rádio. Exatamente. E o que eu falo, que o teatro também só se completa porque tem o público, né? É verdade. Vocês não estão falando aqui pra vocês mesmos. Vocês estão falando com as pessoas. E as pessoas estão lá ouvindo no lugar onde elas estão, no trabalho, no caminho, no trânsito. E isso é que é o que eu acho que eu falo que é a ágora que a gente precisa recuperar, que é o espaço do nosso conforto.
da nossa conversa, né? Isso. Do nosso debate público, dos assuntos que nos interessam a todos. É, e a magia da imaginação também, não é? A gente imagina muito. O rádio tem esse lado mágico, né? Além de ser companheiro, traz a credibilidade, né? Porque, você ouviu no rádio, né? Pois é, tem muito isso. A gente comenta aqui, né? Claro, assim como as pessoas podem procurar uma encenação em qualquer lugar, é no teatro que elas sabem o que está sendo endossado, o que, que os artistas estão fazendo. E no rádio é a mesma coisa, você pode ouvir música ou notícia em qualquer lugar. Mas quando você ouve pelo rádio, isso não é um comentário meu como radialista, mas assim, é o comentário que a gente ouve nas pesquisas sobre rádio. Fala assim, poxa, mas o que está tocando no rádio? Exato. Então, você ouviu essa notícia no rádio? Você viu o que estava falando no rádio mais cedo? Então existe essa referência, tanto do teatro quanto do rádio, como quem dá o endosso. Né, Luciano, que dá pra com acreditar. Toda a razão, mas pelo menos plantar o assunto, é isso que eu acho. Quando você dá uma notícia aqui, quando você convida alguém para falar sobre um trabalho, você tá jogando para as pessoas a possibilidade de discutir um assunto. Hoje a gente vai falar, sei lá, o assunto da minha peça que é apagamento das mulheres na história, que é... Eu tava pensando isso quando eu vinha no carro, eu falava assim, quantas vezes eu não ouvi uma coisa no rádio e cheguei e disse assim, gente, acabei de ouvir uma... É isso. Eu ouço o rádio todos os dias para levar minhas filhas na escola, eu moro em Portugal, mas hoje eu ouço lá uma rádio chamada TSF, que é uma rádio de notícias também. Muito interessante. E todo dia eu ouço uma coisa no rádio e chego em casa e vou tomar café. Comenta. Da manhã, comenta. Meu marido, digo comenta. Assim. Daí eu tava ouvindo no rádio agora. Você não sabe. Sabe quem tá aqui fazendo show? Hermeto Pascoal. E ele falou que não sabe como vai ser o show dele, porque ele só começa a saber como é que o show é quando ele entra em cena e toca. E como você sabe? Ouvir no rádio. Ouvir no rádio. Coisa muito assim. Engraçada isso, Grazi, você falando que, poxa, que mora em Portugal e tava ouvindo rádio, porque eu tava ontem com meu filho pesquisando rádios de Portugal. Olha que coisa louca. Olha só. Olha curioso. Que coisa. Essa rádio TSF é uma rádio antiga também, uma rádio de notícias, mas tem uma programação super interessante. Tem música também. Eu tava vindo pra cá, daí tocou. Tô com a Cel, que Olha aí. Já até fiz uma música com ela. Sou compositora de uma música com ela chamada Lenda. Daí depois tocou. A Lenda a gente toca aqui. Eu escrevi a letra daquela música, eu escrevi um pedaço, aí dei pra Cel, a Cel concluiu com Beto Vilares. Mas depois eu tô com uma música do Zé Ramalho, que eu amo. Depois tocou o Engenheiro do Havaí, que é da minha adolescência. Tá vendo? Olha aí. Eu tava ali, mas eu tava sozinha cantando. A Juventude é uma banda, numa propaganda. Com a gente, sozinha nunca. Isso é que eu acho que é fantástico, ainda mais nesses tempos de isolamento que a gente passou, né? A gente sabe a importância que é chegar a falar com a pessoa. A minha avó, ela era uma pessoa completamente. O rádio era um prolongamento do corpo dela. A minha avó andava com um radinho de pilha, que ela colocava em qualquer lugar e ela dormia com ele embaixo do travesseiro. E olha só. E eu dormia, desculpa te interromper, Ana, mas eu dormia na cama com a minha avó quando eu ia dormir na casa dela e a noite inteira ouvindo o rádio dela. Dormia, acordava e ela tava ali. Inclusive, nesse período de pandemia que você comentou, uma empresa que fabrica rádios. Aparelhos de rádio, porque aumentou 60% a procura nesse período de pandemia. Isso é incrível, né? É realmente assim que... E é uma prova também, Luciano, desculpa te interromper, mas de que a gente às vezes fica com medo que uma tecnologia vá suplantar a outra. Isso não existe. Não, só agrega. A gente vai agregar. O que a gente precisa é de valores que nos balizem, né? Com a gente precisa de ética, de outras questões agora. Exato. Você assim dizer, o teatro vai acabar por causa da televisão do cinema. Não existe não vai. Nem a TV vai acabar por conta do cinema. Não, o streaming vai acabar com a televisão aberta. Daí você vê uma novela aí que todo mundo tá falando... Fala assim, o streaming ia acabar, né? Com a televisão aberta, bom, E agora, a reclamação da República. Uma comédia escrita e protagonizada por você, Graziella. É isso mesmo? Conta pra gente sobre o espetáculo. É isso mesmo. Reclamação da República é um espetáculo que eu escrevi, assim, um pouco baseado nessa efeméride que foram os 200 anos, né? Estão sendo os 200 anos da independência do Brasil. Inspirada por uma questão que é a invisibilidade das mulheres nos processos históricos, não só do Brasil, mas em toda a história, enfim, da história das mulheres e como é que a gente faz essa reclamação, como é que a gente reclama essa nossa participação, na história e o nosso lugar nos livros de história, nosso lugar na escola, na maneira como a história vai sendo ensinada e propagada através dos tempos. Eu conto sempre que fui movida por um livro de história
paradidático muito conhecido, que é adotado até em redes de escolares, assim, bastante ensino. Progressistas no ensino da história, mas que, apesar disso, é um livro que tem uma frase só e que ainda diz que a Leopoldina assinou a independência porque o Dom Pedro estava em São Paulo e ela estava interina. E a razão para ela ter assinado foi essa. Quando, na verdade, a Leopoldina assinou a independência num ato de enorme coragem, porque ela recebeu uma carta do pai dele mandando eles voltarem e ela decidiu que não iam, porque ele não tinha coragem de enfrentar o pai. Ela e José Bonifácio decidiram, ela fez um acordo com a elite econômica do Brasil, evidentemente, um acordo ainda totalmente vinculado com a ideia de monarquia que ela tinha, né? Como uma pessoa representante da Casa Real de Habsburgo lá da Áustria, mas que ainda assim era um desejo de independência, muito afinado com aquelas todas as independências das colônias americanas também naquele momento. Então ela teve uma atitude que não foi uma coisa burocrática, que não foi porque ela estava ali, não deu para ele assinar, ele mandou, não. Ele recebeu uma carta dela dizendo, está assinado, declare, entendeu? Pronto. É mais ou menos isso. Né? E aí eu falei, não... eu tenho filhas mulheres, eu tenho enteadas mulheres, a minha vida é muito cercada de mulheres, né? Eu tenho muitas amigas, eu tenho uma rede de apoio, esporte, né? Essa coisa feminina que a gente fala muito e tal. E eu falei, eu não posso deixar de tocar nesse assunto, porque eu preciso de deixar... E as minhas filhas moram fora do Brasil, também tem isso. Eu gosto muito de compartilhar com elas a história do Brasil e não faz parte do currículo, tanto quanto a gente lá, gostaria. Né? Sim, mas a importância é grande, né? Estamos estudando a história de Portugal como se a história do Brasil não tivesse a ver com a história de Portugal, como se a história não tivesse tão grudada a nossa e a deles. Sim. Como também não dá pra contar a nossa sem contar a deles. Então, essa é uma visão que eu acho que tem que ser mais agora... adotada, né, por todos nós. O que aconteceu no passado, como implica no presente e como vai determinar o nosso futuro. Agora, é incrível você trazer isso. Imagino que muita gente vai se enxergar nessa história que você trouxe aí, né? Falar assim, gente, até hoje é assim. Porque lá em casa a palavra final é minha. E isso é tão verdade. E eu acho que quanto mais os homens encararem isso de uma forma ok, melhor. Lembra quando ele fala assim, minha palavra hoje não é minha, sim senhora. Tem essa brincadeira, né? Que é uma coisa meio que as pessoas falam assim, nossa, no final das contas é ela que sabe. É claro que, independente das mudanças que estão chegando, o papel feminino, eu acho que cada vez mais, eu estou falando sem ser a voz ideal para falar disso. Mas como homem, estou falando que assim, é muito importante a gente entender esse papel fundamental da mulher junto com o homem, buscando um crescimento da sociedade global. Não dá pra você simplesmente ficar relegando a mulher a um outro papel. Isso é ridículo. É ridículo querer ainda defender isso. Aí você falou tudo, Luciano. Porque eu acho que mais do que ser aliado, o homem, na verdade, não tem que ser aliado da causa. A gente tem que partir dessa palavra que você falou. Igualdade. Igualdade de direito é igualdade de dever. Exato. Eu não quero... Eu acho engraçado isso. Quando as pessoas dizem... mas quem manda lá em casa é a patroa. Quem manda lá em casa... A última palavra é dela. Eu digo assim... a última palavra é dela porque... Ela que faz o mercado, ela que faz o almoço, ela que faz a janta, ela que limpa. Ela que controla. Ela que faz tudo. Por isso que a última palavra é dela. Não porque ela tem... Transpor isso. Porque o valor do trabalho doméstico ele é diluído. O trabalho doméstico é uma coisa debasada. Por quê? Porque ele não pode valer dinheiro. Porque se ele valer dinheiro, eu tava... Porque nunca termina. Ele nunca termina. É um trabalho que nunca acaba. Não há folga. A gente fala isso no Domésticas, que é uma frase do Doméstico. Maravilhosa. O trabalho nunca acaba, o trabalho acaba com a gente. E óbvio que é um trabalho que ninguém quer fazer. Todo mundo quer que alguém faça e que ele custe pouco. É porque ninguém quer fazer, porque ninguém reconhece. Justamente. Mas o jeito de não reconhecer é fazer parecer que aquilo é pra ser feito por alguém que não vale nada. Exato. Por alguém que não teve estudo, por alguém que não teve educação. Por alguém que não tem uma capacitação, que não foi pra escola, que não estudou. Então, você não estudou, você limpa o banheiro. Olha aí. Okay. Quantas mulheres estudaram, trabalham fora, têm filhos e limpam o banheiro? Sim. Numa casa onde tem um homem. Exatamente. Numa casa onde tem um marido, um companheiro, uma pessoa, um homem que participa. Exatamente. E muitas vezes nem contribui com o dinheiro. Mas eu acho que... aí é opinião, mas eu vejo que realmente, assim, foi uma boa oportunidade essa da pandemia, a gente trazer essas questões, porque estavam todos dentro de casa e, caramba, você não vai contribuir? Todo mundo tem que contribuir. E aí foi um convite a vamos contribuir, até mesmo em relação aos professores também. Vejam só como é dar aula para o seu filho. Você teve que dar aula para o filho, eu tive que dar aula para o meu filho.
A minha esposa também. Então, assim, é uma forma de você perceber, gente, não é, a vergonha é não querer achar normal ou perceber o quão normal é todo mundo participar. Todo mundo fazer. Eu acho que é um momento de reclamação, literalmente. É um momento de reclamação, é isso aí. Mas eu acho, é isso, a gente reclama de um lugar, né? A gente reclama de um lugar de privilégio, né? A pandemia também evidenciou um monte de outras questões. Quer dizer, a violência doméstica disparou, porque você tem uma pessoa dentro de casa que ouve, olha, eu não posso fazer tudo sozinho, eu tenho que ajudar, e fala, haha. Né? É. Então, quer dizer, são vários contextos. Mas falando desse nosso contexto, realmente, não só trouxe a questão para o debate, que eu acho que é o mais importante, como a gente está falando aqui, o importante é como comunidade, como sociedade, começa na nossa, nosso prédio, nossa rua, nosso bairro, qual é o assunto? Você olha em volta e fala, não, todas as mulheres estão sobrecarregadas. Agora todos os pais estão entendendo o que é estar sobrecarregado. Eles estão se colocando na nossa pele, eles estão aprendendo a dividir, estão entendendo e tendo a humildade de reconhecer que é muito para uma pessoa só. Por mais que a gente domine essa logística, porque isso é uma tecnologia, viu? Você acha que saber todo mundo gosta de comer, onde tá a meia de todo mundo, de quem é essa calcinha e se a pessoa tem material escolar pra ir amanhã, é uma coisa que a gente nasce sabendo? Não! A gente aprende! Ó, gente, agora meio-dia e 48, a gente vai pra nossa entrada, vamos pra entrada de hoje, tem tanta coisa que a gente vai conversar com você, Graça, porque, mas vamos lá. Olha, nós temos a entrada e o prato principal. Então verdade. A gente vai pra nossa entrada, que é com o mestre Gilberto Gil pela internet. Aumenta pra curtir aí, então. E depois a gente volta, isso, a gente volta. Ah, sim. Depois com o prato do dia, mas continuamos pela internet. Assim como o Gil, a gente continua pela internet. Bem, pelo rádio você vai ouvir pela internet com o Gil. E aqui pelo YouTube, você que está no YouTube vai continuar com a gente aqui durante a nossa live. Se você está pelo rádio, você também vai poder acessar essa live depois no youtube.com/NovaBrasilFM. Você agora, que está no aplicativo isso. Também, certo? Meio-dia e 49. Mesa para dois. Quer saber? Bem, já estamos pra internet, já você deve estar ouvindo a música, né? Eu tô ouvindo a música do Gilberto Gil, que eu amo, aí eu me distraí. Criar meu website, fazer a homepage. A gente tá pelo YouTube agora. Exatamente. Gente, agora estamos aqui pra nossa live. Bem, enfim. Que é a hora que, né? Aqui a gente quer saber tudo. Agora o povo quer saber. Ah, pronto, é a hora que onde o povo será? Quer saber. Olha, se eu fizer uma pergunta aqui também, de repente não dá, você pode... Não quero responder, vale, tá? Uma pessoa livre, Luciano. Cuidado, que, ó. Mentira. Não tem nada demais. É que assim, tão bacana. Não tem como o grande público que conhece o teu trabalho não lembrar de Cidade de Deus. Exato. Né? A Cidade de Deus lá atrás. Fez, tem quantos anos, 20 gente? 20 anos já? Né? 20 anos. Vocês completaram esse ano? Né? 20 anos. Né? 20. Tem vários trabalhos. Os médicos, normais. Os normais, então. Verdade, Ilha Rede. A Timbum também completou 20 anos. Então. Nossa, porque teve um rapaz que foi lá no teatro me procurar pra fazer uma entrevista. Porque ele cresceu vendo, ele quis fazer uma homenagem e tudo mais. Aí eu me toquei e falei, ah! 20 anos. Muito legal. Passa muito rápido. Então, eu tava lembrando que quando eu assisti o filme pela primeira vez, eu assisti umas 10 vezes, pelo menos. Ele tava em cartaz, eu morava no Rio na época, e ele tava em cartaz num shopping próximo da minha casa. Então eu ia almoçar, aquela coisa da época de vida de solteiro, ia almoçar e falava assim, com um amigo, vamos ver o Cidade de Deus de novo. A gente decorou as falas, vamos ver o Cidade de Deus de novo, vamos ver o Cidade de Deus de novo. E eu tinha trabalhado no JB. Aí eu quero saber, aquela redação ali é do JB? É a redação do JB. Lá do Avenida Brasil 500, lá no Rio. Gente, dentro de um andar abandonado. Foi uma experiência inacreditável. Inesquecível. Por isso que eu tô perguntando, porque o JB tem uma história grande, grandiosa e que acabou. O prédio não é mais um jornal. Era um tempo, não. Ali tava já abandonado, naquela época em que a gente filmou. Mas já tinha essa tragédia, né, do JB ter acabado e tá... da decadência do JB, ainda não tinha acabado completamente, mas o prédio já estava vazio, tinha... Ele ocupava só uma sala, uma coisa assim. Nossa. Então já foi uma experiência, assim, antropológica, entrar naquele edifício, contar aquela história, e eu fazia a parte da personagem que era uma jornalista na década jornalista de 70, quer dizer... No auge do no JB. No auge do JB e tudo mais, então... Só de andar ali, sabe? Tinha uma emoção e ver aquele lugar assim... Era meio sinistro, né? Mas um lugar muito estratégico, naquela fronteira entre a terra de ninguém, que é o Rio de Janeiro, e a tentativa de fazer uma cidade existir, né?
aquele prédio todo de vidro de um lado e de outro, e você tem dois horizontes, parece aquela música do Chico Buarque, né? Tem Cristo, está de costas, e do outro lado você tem o futuro, não sei o quê. Era muito forte. Eu me lembro muito bem desse dia. Não, e pra quem assiste o filme, parece que tá novinho ali, né? Tipo, sim, ali, porque tinha uma direção de arte que fez ocupou. Era um negócio colossal, gente. Isso, o que mais me surpreendeu era o tamanho que era aquela redação, aquele prédio. Eu ficava imaginando aquilo cheio, funcionando assim, imagina, entendeu? Triste, com as pessoas. Né? Eu peguei exatamente na época que até o restaurante ainda era de funcionários, ainda não era terceirizado. Entendi. Nós jantávamos lá no JB ainda. Quem com era funcionários. Era a carteira assinada. 20 segundos, vamos voltar, tá? Vamos voltar? Então vamos. Aí vou voltar com aquela já. Gilberto Gil pela internet aqui, pela Nova Brasil FM, aqui no Mesa para Dois. Que hoje estamos aqui ao vivaço recebendo Graziella Moreto, que está com o espetáculo Reclamação da República no Teatro Morumbi Shopping. Graziella, é o seguinte, você ouviu a nossa entrada, certo? Certo. Certo. Sim, certo. Agora você vai ouvir o nosso prato do dia. Então vamos. E vai se deliciar também com ele. É, não vai, é? Vai. Você pode falar que tá na mesa pra ele poder servir logo? Oh, meu Deus. Sabe por quê? Tá na mesa! Eu tava esperando esse momento, que é um momento diário, pra eu fazer inhame, inhame, inhame. E a gente começar com o nosso prato. Tá na mesa, gente. Metade da semana, metade, né, metade da semana. Então vai. E a gente vai falar de relacionamento. Pois é, assunto que sempre dá pano pra manga, né? A gente pega como exemplo a atriz Totia Meirelles, a querida Totia Meirelles, que queria seguir morando no Rio, enquanto o marido, o médico Jaime Rabakov, é isso? Preferia morar no sítio do casal, no interior do Rio de Janeiro. Pois é, ela contou essa história. Teve aqui no Mesa para Dois com a gente, a Totia. Contou essa história pra gente. Assim, eles vivem num casamento, né, a Totia e o marido, morando cada um na sua casa. E seja por condição financeira, incompatibilidade de hábitos, ou até mesmo objetivos de vida diferentes, alguns casais resolveram deixar de dividir escova de dentes, como se fala, né? E seguem um relacionamento em casas separadas. Pois é, né? A diferença de retornar à condição de namorados é que eles continuam se considerando como marido e mulher. Isso. Então, pra todo dia, quer saber o seguinte: você viveria em casa separada do seu marido, da sua mulher, do seu companheiro, companheira? Você acredita que esse tipo de relação dá certo? O que você pensa sobre esse assunto, hein? Participe mandando a sua mensagem pro 11 943 800 5100. Aproveita. Esse espaço também pode até fazer uma pergunta para a Graziella, né? Pode fazer. Também. A gente trouxe aqui temas Graziella importantes Moreto. Aqui. Estamos isso. Aprofundando aí sobre o espetáculo, né? Falando da temática do espetáculo. Então pode trazer pergunta também. Exatamente. 11-943-805-100. Bem, para quem não sabe, a Graziella é casada com Pedro Cardoso. E a Graziella, vocês moram em casas separadas ou moram em casa, a mesma casa? Não, a gente é super convencional nesse sentido, Mora na mesma casa. A gente é muito apegado, a gente é muito ligado um no outro, assim. Acho que nós, a neurose nossa é que a gente passa o dia inteiro conversando, não é aguentar ficar que longe demais. Dele. É mesmo? Pois é. Porque ele é meu rádio, fala comigo o dia inteiro. Então, e você... E me escuta também, né? Também, né? Você, como é que você vê esse tipo de relação em que as pessoas não moram juntas, mas assim, no geral, avaliando. Eu entendo. Você entende? Eu entendo, compreendo perfeitamente bem, porque tem horas que é muito difícil, tem horas que dá vontade mesmo de você ter o seu espaço. Eu acho que o grande desafio, Luciano, é descobrir como é que você constrói o espaço da sua solidão, da sua independência, da sua individualidade dentro de um casamento. Seja morando junto, separado, longe, perto, seja como for. Mas no nosso caso, assim, a gente tem uma escolha de estar junto porque a gente gosta muito da companhia um do outro. Eu adoro, entendeu? Uhum. De verdade, ele além de ser, para mim, né, uma representação de um afeto muito verdadeiro, importante na minha vida, um porto seguro, uma segurança, uma família, né, que a gente construiu juntos, tem muitas questões envolvidas. Ele é uma companhia adorável. Eu adoro ficar com ele e conversar com ele o dia inteiro, acordar e ter os assuntos do dia, depois então fazer. Então, tem a nossa dinâmica funciona. Mas eu entendo perfeitamente, porque tem horas que eu queria ter
Desligar o rádio, às vezes. No mínimo, queria uma semana no spa. Ah, meu Deus. Mudar muito de sintonia, bem. Às vezes. Agora, a gente é também tem isso, né? Eu e ele somos atores que fazem monólogos. A gente trabalha juntos e temos vários espetáculos juntos. A gente escreve juntos. A gente tem vários projetos que são nossos, que são impossíveis de ser separados. Mas a gente também tem os nossos projetos individuais. O Pedro tem os monólogos dele. Eu tenho, sempre tive os meus, mas agora é a primeira vez que eu voltei para fazer teatro sozinha, deixei a minha família lá e vim. Então, também, apesar de tudo, foi um momento em que eu também declarei uma independência, porque eu sou muito, eu me faço muito importante na minha vida doméstica, talvez até mais do que eu precisasse ser. E eu estou aprendendo com isso, que é uma lição que eu estou tirando dessa experiência que eu tive de achar que eu podia vir, podia ficar aqui um mês, podia fazer o meu espetáculo, que tudo ia correr bem. Porque eu também me boto muito em alta conta. Eu falo, ninguém sabe fazer do jeito que eu faço. Vai dar tudo errado e quando eu sair, vocês vão se arrepender. Então todos bem lá, sem mim. E tudo bem, né? Tudo bem, sobrevivendo, né? E como foi essa mudança para Portugal? Por que vocês optaram por isso? Bem, Portugal é um lugar... Acho que todo mundo aqui tem, né? Alguém da família que era, ou nasceu, ou veio um avô, um bisavô, ou foi para lá. Enfim, essas trocas de migrações entre Brasil e Portugal são muito particulares da nossa relação colonial, né? Eu sou neta de português, meu pai é português, e eu e o Pedro também tem família portuguesa, mas apesar disso, a gente decidiu, quando a gente se conheceu, começou a namorar... Eu tinha muita vontade, eu já tinha morado fora quando eu era jovem, mas sozinha para estudar e morei nos Estados Unidos, mas eu queria mudar, estava pensando até em mudar para o Canadá e tal. Mas aí eu conheci o Pedro e ele estava fazendo teatro em Portugal e falou, poxa, lá tem caminho para a gente, porque o idioma é o mesmo, a gente pode criar uma relação profissional também com o país, a gente pode mediar uma troca interessante, Portugal... Está tão distante do Brasil num certo sentido, e o Brasil também não contempla a produção artística portuguesa e tal. E ele me convenceu, e aí a gente começou a construir uma relação com Portugal, que de fato é um país fantástico. Verdade. É um país que nos acolhe com muito carinho, é um lugar que é como se fosse uma certa volta para casa, porque parece a casa da nossa avó, aquela comida, aquele jeito de tratar você. Mas como, filha? Não tá gostando? Não tá bom? Não, né? Gosta desse prazer de acolher, de receber, de tudo. Parece muito familiar, mas ao mesmo tempo a gente é estrangeiro. Sim. Né? A gente está criando filhas que são brasileiras num país estrangeiro. A gente tem todas essas questões que mediam essa nossa escolha. Por isso é uma escolha nossa. A gente queria passar um tempo fora do Brasil, conhecer uma outra experiência de vida. O Pedro nunca tinha morado fora. E a gente já tinha assim, encerrado uma relação profissional de trabalho de muitos anos, que eu tinha de alguns anos e o Pedro de muitos anos com a Globo. A gente falou, é uma hora boa, as minhas filhas mais novas, né, são pequenas ainda, não sofre tanto aquele choque, né, de que às vezes um adolescente mais velho sente, né, exatamente. De ser tirado do seu meio, dos seus amigos e ter que entrar num outro universo. A gente escolheu fazer essa experiência e a gente é bastante feliz lá. Que bom. Mas a gente vive muito aqui no Brasil. Tanto emocionalmente quanto intelectualmente. Sim. E fisicamente, como agora. Muito bem, gente. Olha, a hora voa aqui, uma da tarde já. Eu falo muito, é esse o problema. Não, de forma... Maravilhoso. Essa é a solução, a gente colocar para reflexionar todas as questões. Pois é. Bem, mas rapidinho, antes da gente encerrar, poxa, conta pra gente aí os planos para cinema, TV. Isso. Você tem planos aí? A gente fez um trabalho, escreveu um trabalho pra TV, que... não vai pro streaming, que não vai pro ar, infelizmente, é um assunto para talvez um outro dia, não pra hoje. Mas a gente tem outros projetos já em andamento, de uma série que a gente tá escrevendo, também projetos nossos de trabalho juntos. No ano que vem, eu quero voltar com esse espetáculo que é o Reclamação da República, que tá lá no Morumbi Shopping agora, que é um teatro, inclusive, que sempre nos acolhe. A gente já é o terceiro ano que a gente vem fazer, e a gente já, na verdade, a gente já fez uma ocupação lá, teve uma temporada de julho, a gente aproveita as férias escolares das meninas e acaba ficando em cartaz 3 meses aqui, justamente quando é o verão lá, para poder
ficar bastante tempo. E aí a gente fez uma ocupação, fez 6 espetáculos de uma vez. Que bacana. O Teatro Morumbi Shopping é muito acolhedor. Às vezes a gente tem até a impressão, um teatro dentro de um shopping, não vai ser. Mas é um teatro super combativo, tem uma programação muito legal. E a Zona Sul de São Paulo é uma região tão grande, tem tanta gente lá que gosta de consumir cultura toda hora. Eu conheço pessoas que moram ali, Campo Limpo, aquela região toda, e vão lá prestigiar o teatro, que é uma coisa que você sente assim, às vezes a gente acha que teria que estar fazendo teatro no centro, e eu digo, teria que estar fazendo teatro. Em qualquer lugar. Onde você tiver, onde você puder. Onde tem espaço, tem que fazer. E o acesso é fácil, eu já tive lá, eu já fui, inclusive, até fui de trem, então é super fácil. Tem trem, acesso. O trem é super pertinho, é muito facinho. Acessível. Então, aproveita, faz o convite. Faz o convite. Pro 20 Nova Vamos Brasil lá. Do Mesa pra mais, Dois. Mais uma vez, agradecer Luciano e Ana pelo Denise, todo mundo pelo convite aqui, essa oportunidade de falar, que sempre é uma coisa que a gente tem que, nos tempos que a gente está vivendo, principalmente, falar com liberdade, a gente tem que reconhecer, agradecer, mas reconhecer o valor que isso tem, né? Reconhecer o valor de você poder falar, se comunicar, e isso vocês carregam aí com tanta nobreza, e agradecer a vocês por essa missão aí de vocês também no rádio. Mas eu tô em cartaz lá no Teatro do Morumbi Shopping até o dia 1º de outubro. 1º de outubro. É sexta e sábado às 8 da noite e domingo às 7. E a peça se chama Reclamação da República, como eu falei. É sobre a história das mulheres, a invisibilidade das mulheres na história. Mas é uma peça que os homens gostam muito de assistir. Pois é. Porque os homens também querem repensar esse lugar de herói que eles têm que ocupar. De um herói que não tem fragilidades, de um herói que é perfeito, de um herói... Porque isso é uma cobrança também da nossa sociedade em cima dos homens. E a gente não vai desconstruir nada do que diz respeito ao gênero se a gente não der para os homens uma chance também de perceber que eles também foram oprimidos, que eles também foram, de certa maneira, levados a agir de uma forma que talvez não fosse a forma mais genuína da alma deles, porque eles tinham que representar valores que uma sociedade impunha e que são pesados também, a ideia de que só você é forte, só você não pode chorar, você é o herói. Tudo isso também é uma construção. Então, para desconstruir a ideia de que a mulher não participa da história, que ela, o lugar dela é em casa, que a mulher vive pro casamento, a gente também precisa desconstruir a ideia de que o homem é um herói. Então, bora pro espetáculo. Então, bora, Reclamação todo mundo. Reclamação da República até 1º de outubro. Ó, não vai reclamar depois, hein? É, porque falta pouco falta tempo, pouco gente. Falta pouco tempo. Você fala assim, não vai reclamar, tem que ir. Não vai reclamar. Eu sou a reclamadora. O Instagram da minha peça é a reclamadora. A reclamadora. Não, é mentira. Esse é o da peça. Você acha que eu fiz uma peça chamada Reclamação e eu não gosto de reclamar, Luciana? Eu reclamo da hora que eu acordo, da hora que eu vou dormir. Mas fala sério o nome do Instagram pra gente seguir. Não, o Instagram da peça é a reclamadora. A reclamadora o meu mesmo. É Moreto Grazi, com 2 T's. Moreto Grazi. E você já estreou aqui a sua live hoje aqui, né? Ah, eu achei fiz que eu tava. Logo. Olha que eu tava desligado. Eu sou a tia do Zap no Instagram, eu comento assim 8 vezes, eu falo que legal, amei, parabéns, nossa, que lindo, que bacana, aí... e um coração, aí a pessoa vai ver, tem 8 comentários, nossa, deu 8 comentários nesse, é só eu, é só você, e quando não esquece de mandar, de enviar, não e é? E quando eu vou postar esses stories, eu posto 3 vezes a mesma coisa, depois vou apagando, apago um tudo. Atrás do outro, assim. Graziella Moreto, desatualizada, aqui pela Nova Brasil FM, um beijo pra você, sucesso, muito obrigada a você. Seis, e volte tudo sempre, de bom. Hein? Eu, olha, voltar aqui, não tem. Não, eu já bato na porta aqui. Ai, que delícia. Traga o Pedro. Um beijo. Traga na próxima Pedro. Ele estará deixa com a um gente. Abração, ele vem aqui. É ele já legal. Vai estrear, acho que ele estreia em maio. Muito então bom. Já tá. Ele vem. Convidado pra nossa mesa aqui, fechado. Então. Obrigada, um beijo, Ana. Obrigada, gente. Luciano. Valeu, obrigada, Denise. Um beijo.